É que tá é porque eu acho que o Jujutsu é muito filosófico nesse ponto, sabia? Uhum. É justamente essa quebra de expectativa. Por exemplo, tá? É, vamos lá, o Gojo é o mais poderoso. Ele é o mais poderoso. É. é indiscutivelmente o mais poderoso. Mas ele não vai conseguir fazer nada. Ele não consegue. Ele não consegue. É. Aí você pega, por exemplo, ah, a não é nem exclusivamente do Gojo, mas por exemplo, a missão é salvar essa menina. A missão é salvar essa menina. Beleza. O que é que você como espectador espera? Que vai ter uma dificuldade desgraçada, mas eles não conseguem no final. Eles não conseguem no final. A começa o arco de Shibuya. E foi fácil, né? E foi. Tipo assim, foi fácil no final quebrou tudo. A tipo reviravolta, assim, é, é? É. Então, tipo assim, aí começa o arco de Shibuya. Você fala assim, beleza, tá tudo dando merda, né? Mas é aquela tensão pra poder fazer o um negócio escalar e dar tudo bem no final. Mano, no final do Arco de Bull foi uma bosta, tipo assim, não, não que foi ruim. Não, pro mundo mas, foi. Mas pro mundo foi uma desgraça, tá ligado? Ué, deu errado. Tipo assim, caramba, você vai vendo um atrás do outro morrer E o Jaco dominou o mundo até politicamente, né? Porque ele falou Sim. com os caras, todos os mundos, ó, no Japão tem essa fonte de poder aqui que é, é... a e aí, tipo, acabou o Japão, basicamente ali. E tipo assim, todas as temporadas são, cara, todas. Se você parar pra pensar, a gente vai falar daqui a pouco do jogo do abate, mas é a mesma coisa. É. O final do jogo do abate é mais uma desgraça que acontece. Não é. tem um final feliz pra nada ali, e, tá ligado? E, por exemplo, ó, se o Gojo simplesmente tivesse seguido o que o conselho falou e matado Itadori, o Itadori, Sukuna não voltaria à vida. Eu acho que ele voltaria. E... Não, porque em algum não tinha outro tempo. receptáculo. Hum, ele, ele, Eu acredito que ele possa voltar Porque ele fez um pacto com o Kenjaku E ele, o Kenjaku Utilizaria os dedos para voltar uma parte dele Eu acho que sim, eu acho que ele voltaria sim É que na verdade o, o Itadori Ele é um receptáculo perfeito Que contém o Sukuna Ele foi e, criado, é criado é para isso jaco, não Foi, é, foi criado então, Mas Kenjaku. ia atrasar o plano pelo menos sim, atrasar eu, talvez. eu acho que daí ia adiantar Porque qualquer outra pessoa que come o dedo do Sukuna Vem o Sukuna inteiro ele não ia ser suprimido. Ah, tá é verdade. Tá porque o Itadori tem o Itadori, essa ele vantagem, suprime, né? Ele suprime, tá ligado? O Sukuna. Agora, qualquer outra pessoa ia acontecer igual o, o, as nove pinturas, os fetos das uh -huh. nove pinturas da morte. O shojo entrou e, tipo assim, quanto mais forte é o objeto especial, maior é dominado e a aparência dele fica mais humana. O Sukuna ia entrar, ser engolido por alguém e, no, mano, no mesmo segundo já ia dominar. Ah, mas não é qualquer um que ia deixar o Sukuna super poderoso também, né? O Mas... Sukuna só conseguiu. Por causa das habilidades, você fala. É, sim. Entendeu? Ele não ia ser a... ah, o 100% do Sukuna. E outra, que eles tinham que Seis dedos guardados na escola lá, né? Sim. Então se é, ele o voltaria, planilho... ele ia ser um vigésimo avos, né? Então, é. Um, uma vigésima ah. parte do não, Sukuna ele ia estar ele tá ter nerfado. Ter um... acho que ele ia estar nerfado. com 15 dedos, quando ele entra no corpo do Megumi pela primeira vez, ele tava com 10% do poder só. Os cortes nem cortavam o Itadori. Tanto é que ele foge do Itadori. Ah, mas aquilo lá foi porque o Megumi suprimiu ele. Uhum. Suprimiu de uma maneira. É que o Megumi já é um feiticeiro de alto escalão, é, né? É, mas ainda assim o Megumi não aguentou muito tempo, né? Não, não aguentou é. nada. Coisa que o Itadori tancava. O Itadori era, tipo, dormindo. Tanto parceiro. que assim, é. Dormindo. o Itadori ele só perdeu o controle do corpo porque ele engoliu um monte de dedo de uma vez só. Sim. Mas se ele engolisse um por um, tipo assim, engole um dedo de uma, não, uma fica de boa, de dedo é. dá um pulinho no banheiro, dá aquela uhum. descarregada, tá ligado? É. Depois você volta é. e pega uhum. mais um. Aí eu acho que, tipo assim, ele teria é tudo sob controle, mesmo escalando a quantidade de dedos, né? Sim, eu acho. Porque eu acho que o Kenjaku fez ele para isso mesmo. <coughs> para isso. Pra isso. E, o, e, o, e o Itadori, eu não tô tentando me recordar aqui, mas ele nunca perdeu o controle do corpo dele. Todas as vezes que ele trocou, ele quis trocar, né? Ele falou assim, o, o Sukuna, naquela expectativa, tipo assim, me ajuda, Kurama? Uh -huh. Mas o Sukuna não é Kurama, é. tá ligado? Uh -huh. Então me ajuda, Sukuna. Eu acho vai, que ele só vai. perde o controle em Shibuya, quando ele engole é. várias de uma vez, e aí o Sukuna volta mesmo. <laughs> mesmo depois ele consegue controlar de volta, né? Entendi. Bom, é mas é o que. Eu, voltando àquela linha que, tipo, essa parada trágica de Jujutsu eu acho muito boa, tá ligado? Uhum. E aí, assim, anota assim, para vocês, pro arco de Shibuya de 0 a 10, o que vocês viram no anime da abração do anime. Cara, eu diria 9. Pelo, pelo fato de ter uma trilha sonora boa, assim, sabe? O, a trilha, Agora, é. cara, você vai fazer eu chegar mano, em casa é. refletindo sobre isso, cara. É. Pega daí, coloca na edição, coloca ali em Eu vou arte, botar lá, o me vê. Eu, bora eu já ali. nem vou refletir, eu vou tomar como verdade, mano. Porque é um fato, <laughs> mano, isso daí. Matou a pau, mano. Era isso que tava faltando. Era isso. Não, ainda tá faltando. A gente só identificou é. <laughs> o problema. Ainda. Não, não foi agora? Liga o hábito do, do deu, lado, mano. né? É, Mas é verdade mesmo. Mas eu daria assim, tipo. Ele perde o ponto da, da trilha. Fica então, nove. Daria 9, é. daria 9. Fica 9. Pelo sofrimento, eu daria 10, tá ligado? Daria é porque foi... quando eu leio no mangá, eu já imagino a minha própria trilha sonora. Eu imagino. Eu Não <laughs> sei se acontece com vocês também, Sim. Mas quando eu leio no mangá, é. eu imagino o anime. Eu, eu também. Com a voz do Sobrano, As e... vozes, exatamente. É. Tudo isso eu daí. crio na minha cabeça. Então, pô, eu imagino uma trilha muito foda. Que nem. Sabe a cena quando o Gojo, no início da luta com o Sukuna, ele lança o vazio roxo 200%? Sim. Pra mim é a trilha do vazio roxo com a Hanami. Só que muito mais foda, tá ligado? A câmera vindo do prédio. Aí vindo. <laughs> aí ele fazendo a dancinha lá. Mano, assim, na minha cabeça aquilo é incrível. O Luiz fica, fica, fica tipo meia hora só na primeira página, assim, ó. Ele tá, ele tá vendo, tá ligado? Ele tá vendo. É, o meu cérebro já processa, é placa de vídeo, sabe? Ele ali e vai. Então, assim, se não for muito foda é essa cena dele abrindo a luta com o vazio roxo de 200%, aquele casacão. Do cena do prédio, assim, mostrando o sucuna de longe. A câmera. Mano, eu já imaginei tudo. Puta. Me chama para dirigir, mapa. <laughs> tá aí, ó. Mano. Tá aí, ó. Ó a oportunidade. É aí, <laughs> se não for tão legal, não tiver uma trilha tão boa, aí já dá aquela desanimada, né? É verdade. É. É verdade. Bom, mas aí nesse arco, a gente vê. Simplesmente o Itadori tomando na jaca. Uhum. A todo momento. Sempre, vez, sempre. Né? A todo momento. Ele é o que mais apanha, ele é o Rock Balboa dos animes. E ele o que eu acho é engraçado é assim: Jujutsu ele viralizou muito, tá ligado? Então muita gente começa a acompanhar e eu vejo, cara, uma galera comentando sempre a mesma coisa. Agora, no mangá, isso começou a mudar um pouco. Uhum. Mas como a gente tá olhando a visão que não tinha acontecido isso ainda enquanto tava passando o anime, que é. Essa daqui é a polêmica, tá? O Itadori é um bom protagonista. Cara, eu acho que ele cumpre um papel honesto como protagonista. Honesto? Honesto, tipo assim, ele não é tão carismático, ele não é um dos melhores protagonistas dos animes. Eu acho que ele não se compara ao Goku, a Naruto, ah, não, não a mesmo. Luffy. Não. Ele se compara ali tá, Yu o Oh, eu acho que seria legal. Mas aqui <laughs> é no meu coração, o protagonista é o Gojo. Então eu não vejo ele como protagonista. Porque o Gojo é um personagem muito melhor do que ele. Sim. Ele é muito mais carismático, ele tem, sei lá, um design de personagem de melhor, poderes é mais interessantes de ver em luta. Entendeu? Então, o que ele faz o que faz ele perder ponto é que tem um personagem no anime dele que chama mais atenção do que ele. É. Entendeu? Isso é triste, mas, tipo assim, ele, pra mim, no Itadori estaria no mesmo nível do Tanjiro, por exemplo, do Demon Slayer. Não, eu acho o Tanjiro um pouquinho não. a mais ainda. É que eu não gosto muito do Tanjiro, cara. Eu, no Tango, eu achei um chorão, <laughs> não tanco, eu acho ele chorão. Não me desce, tá? sabe? Eu, eu, eu prefiro Itadori do que o Tanjiro. Caramba. Caramba! Eu Itadori do que o Tanjiro. Porque o Itadori não reclama, ele Polêmica, vai na luta. Cara. Ele aperta a volta Ele perdeu toda a família, mas não desiste, entendeu? Entendi. Eu, eu prefiro Itadori. Mas, por exemplo, essa parada, o Gojo, ele é o protagonista. Eu concordo em partes, mas assim, é o que gera aquela discussão. Ele não é o protagonista moral do anime? Não. Ele seria. O Jutsu não seria o que é mas, se fosse o Gojo. Mas sabe qual que é o problema? A ideia do protagonista é você ver o desenvolvimento do personagem ao longo do anime. E o Gojo já é um personagem desenvolvido. Ah, mas ele vê, já tá pronto. Você vê um pouquinho do desenvolvimento dele no início da segunda temporada ali, né? É. Em cinco episódios. Tem é. alguns episódios. E no Jujutsu Kaisen Zero também. Jujutsu um Kaisen pouquinho, Zero, é. Um que é até antes do Itadori. E no Jujutsu né? Kaisen Zero, você sente que tem uma evolução no Gojo? Sim. De, que... leve, de leve, mas eu sinto sim. Em que sentido você fala? Principalmente a amizade dele com o Getô, mano. Ah, isso aí é verdade. Aquilo Mostra ali mais é o lado humano. Crucial, tá ligado? Porque ele olha, tipo assim, olha para tudo que ele passou. Tá ligado? Nesse arco da primeira temporada, e fala assim: Meu, eu poderia ter evitado naquele momento que eu mirei nas costas dele. Gera muito arrependimento, uhum. muita responsabilidade. e Porque ele fez aquele massacre, aquela invasão lá com as noites dos yokais lá. Aquilo foi pesado. E ele ficou mais sombrio. Se você for parar para analisar ele psicologicamente, ele é um personagem que tá no topo de força, mas ele também tá solitário no topo. Ele tá solitário porque ele coloca todos os, o peso nas costas dele. Porque ele tem ciência de que se ele quiser mudar a sociedade, quiser mudar o mundo, ele pode. Tá ligado? Ou o nível de poder que aquele maluco tem. Só que, infelizmente, ele tem essa responsabilidade, e ele não sabe como agir da melhor forma. É, e ele matou o melhor amigo dele, né? É. No o, filme. O grande melhor amigo dele. O único amigo dele, na verdade, era né? Tipo o... assim, que ele realmente valorizava. E, era, é. e o Guetou, assim. Até o Getô morrer, eu acho que no, nesse topo, o Gojo não se sentia tão solitário. Verdade. Porque o Getô era muito poderoso também. Muito poderoso. Tanto Sim. o Getô quanto o Gojo, eles tinham <laughs> o poder para realmente mudar o mundo. E aí eu, era o único cara que não deixava o Gojo se sentir solitário. É quando ele mata o Getô, que ele até zoa. Depois fala, ah, foi o Yuta que te deu uma surra nesse corpo, né? Ele fala uhum. e tal. Aí é que ele selou essa solidão de vez, né? Ele falou, pô, tive que. Realmente agora ficar solitário pela responsabilidade de não deixar o cara fazer o que ele achava que era errado, né? Sim, que era certeza. matar as pessoas. Porque o Getô também tinha o poder de mudar o mundo. Querer matar todos os primatas, né? Então, só o Getô e o Gojo poderiam fazer isso. Aí quando ele mata o Getô, aí ele fica sozinho lá, que só ele pode fazer isso. E ele é até... um divisor de águas para ele. É e ele até falava assim pro Getô, né? Eu lembro de, dos diálogos deles, agora você tá tanto... tô pensando nisso. Mas ele falava assim pro Getô. Relaxa, nós somos os mais fortes. É. É. E aí, a partir do momento que acontece a traição e tal, e eles se separam e o Gojo fica sozinho, ele começa a usar a frase: Eu sou mais forte. É. é. Eu sou mais forte. Eu, Eu sou tô mais tô forte. Sozinho. Uhum. Isso é muito foda. E o Gojo, ele é usado muito como uma arma, né? Uhum. Então, assim, o mundo de Jujutsu ele é, ele é, ele é sujo. Tá ligado? Principalmente é por isso que o Gojo odeia o alto escalão, uhum. porque assim, eles não têm uma visão moral das coisas, eles têm uma visão meio que prática, tá ligado? É. Tipo assim, ah, precisa ser feito, então vamos fazer a custo uhum. de tudo. E eu acho que, inclusive, eles tratam o Gojo como uma arma desde o início. Na verdade, todos os feiticeiros, né? Todos. Porque todos, sempre que aparece uma maldição, eles mandam os feiticeiros pra ir lá exterminar a maldição, acabar com a ameaça, só que todos os feiticeiros correm risco de morte iminente, tanto é que vários Exato, correm. exato. Os caras vão, tipo, pra sacrificar a vida deles, é como se fossem, sei lá, policiais, bombeiros, uhum. né? Eles são agentes ali, eles não são heróis. Então, é um mundo meio trágico mesmo, eles são usados ali como ponta de lança, né? Pra manter o equilíbrio. E eu acho que o legal do do Itadori, né? Voltando ao Itadori, é por isso, porque assim, o Itadori ele tem a visão mais humana. Eu acho que ele, talvez agora mais pro final, ele tenha uma visão mais pro lado dos feiticeiros. Uhum. Mas quando ele é, quando ele entra ali para fazer parte da galera, o Itadori ele é muito humano, do tipo assim, pô, no bar vamos assistir um filme sem é. tá ligado? Uhum. Ah, vamos fazer alguma coisa tal, tipo coisas mais humanas. Ele era inocente. Não sei ele era ele muito tava inocente. Ele toca inocente mesmo. É, é, Oi? É, não queria matar. Eu não queria, ele não queria, ele não não queria matar humano, ninguém. Né? Quando ele pega lá os, os humanos transfigurados, os humanoides feitos pelo eles mano, ali ele virou uma chave também. Quando ele começou a matar ali, ele já começou a mudar. É. Daí depois, quando ele vai no final da primeira temporada, que ele tem que matar os irmãos dele, que ele não sabia que eram irmãos, né? Ali ele se afunda mais um pouquinho. É ele, tipo o Breaking Bad, tá ligado? É, tipo breaking ele indo bad. Pro, pro, pro fundo do é, poço e é aceitando mesmo. isso. Aos Muito poucos. poucos. Muito é. pouco. Tanto porque, assim, acontecem várias tragédias durante o evento de Shibuya, E beleza, tá todo mundo triste porque as tragédias estão acontecendo, mas o baile vai seguindo, tá ligado? Assim. Ah, acontece com o Megumi, o baile vai seguindo, vai seguindo tudo. Mas o Itadori, você vê que ele vai ficando cada vez, assim, mais na merda. Ele vai ficando cascudo, né? Ele vai ficando... Só que durante os eventos de tipo, Shibuya, enquanto ele tem a humanidade dele ainda... Aí, por exemplo, ele vê, a... ele vê o Nanami morrendo. Isso aí já deixa ele, tipo, em choque, tá ligado? E pouco tempo depois, ele vê a Nobara morrendo. A ponto que, tipo assim, como ele não é um feiticeiro, ele não cresceu como uma arma... Ele olha lá a Nobara morta na frente dele ele fica jogado no chão. Sim. Aí chega o Todô e fala assim... Mas, bro... Você precisa vir, cara. Nós é precisamos encarar isso daqui. Porque é. ele já tem essa visão de que eu sou uma arma uhum. e todos os feiticeiros são, e né? Todo já sabia, né? Porque ele tinha mais tempo de estudo e tudo mais. Então... Psicológico mais forte também, é. né? Mais desenvolvido. É, ele já vai preparado com essa mentalidade de, tipo assim, a gente é usado para esse propósito e acabou. Não tem. E amigos vende, vão morrer. E ele é. vende aquele peixe, né? A gente tá aqui para isso mesmo. E isso. acabou, é e bola pra frente. Dele, né? E vamos cumprir nossa missão e bola pra frente. Não deixa a morte dela sem vão, tá ligado? Eu, mano. Um Você falou um personagem que eu amo, que é o Todo, todo mano, é bom, todo é muito Ele, bom. O Geguekekutami colocou, tá lá no fanbook deles, lá no databook, falando: Eu me inspirei no Zarak empate Quem assistiu <laughs> o Blitz sabe, mano. É meu. Quando aquele maluco aparece para todo anime. Para todo anime. E o Todo foi diretamente inspirado no Zark. O cara pra chegar, chegando. E ele toda vez que ele chega, inclusive no arco agora, ele lutando contra o Sukuna, na hora que ele aparece com aquele pandeiro lá na mão, sei é. lá o quê. Oh, Esqueci daquele negócio. Mano, o mano, cara corta a mão dele, aquela é. parte é bicho, Nossa. É. Mas é, o pessoal fala: a minha técnica tá selada. Eu nunca que é. vai estar tá selada, eu tenho. Como eu acredito que a Nobara tá viva também, tá uhum, cara. cara. Eu, eu não sei, cara. Eu não acredito que ninguém tá mais vivo. <laughs> não acredito que ninguém tá mais vivo. Eu porque acredito, eu mas, sem o fé. 200 capítulos já que ela morreu quase. Ah, mano, mas eu não tenho fé. Você tem fé. fé. Mas pô, ela vai voltar porque vai lançar um preguinho no Sukuna lá. Mas ela não tem nada que fazer tem, mais. Tem Alguém, Alguém precisa pregar o caixão. É. é. Eu não sei, cara. Calma, não, não, vai, chegar na, não, não. vai chegar nisso ainda. Na hora que você imagina o... Eles falam, não, o não vai ser o Sukuna, mas a Nobara... A Nobara vai amassar o Sukuna assim.